Olá, queridos. Hoje, sábado pela manhã. Deus abençoe vocês. Deus guarde. Estou muito bem medicado. Olha aqui, soro, antibiótico, tudo no meu braço. Tive uma noite muito boa, né? Fico no oxigênio, bem natural, tomando os remédios. Já tomei café hoje pela manhã. Um copão de leite, frutas, melão. E tô aí. Comi pão também, já fui ao banheiro, tomei banho agora, estou bonito, cheiroso. Então é continuar a bola para frente. Como esse sintoma negativo comigo começou no sábado passado, na sexta noite, eu espero que já entre amanhã, depois de amanhã, já esteja tudo bem. Firme nos cultos, mantendo o distanciamento, o álcool gel. A diminuição do tempo de culto vai ser comum e cada pastor vai estar pregando com a sua responsabilidade no seu culto. Um beijão, amigos, pastores, intercessores, meus filhos, minha esposa, pastora Glenda, todos, genro e nora, netos, todos queridos meus, pastores e pastoras de todo o Brasil, de todo o mundo. Um beijão, amanhã eu dou uma outra palavra, tá bom? Fiquem com Deus.